As doenças cardiovasculares são hoje a principal causa de morte no país. Para chamar a atenção sobre a importância dos hábitos de prevenção, aconteceu neste final de semana, no Parque Barigui, o evento Escute o Seu Coração. Sábado de sol e calor em pleno inverno no sul do país é sinônimo de parques lotados. Mas o que chamou a atenção de quem esteve por aqui dessa vez foram as aulas gratuitas de reanimação cardiorrespiratória acontecendo ao ar livre. Os jovens primos Tiago e Matheus não deixaram de participar. Chamou ajuda? Vocês vão checar o pulso. Então coloquem o dedo aqui na carótida dele, fica aqui do ladinho do pescoço. E vocês vão contar por uns 10 segundos se vocês veem se ele tem pulso ou não. Que é muito importante, porque a qualquer momento que a gente pode estar andando na rua, pode ver alguém passando por alguma situação dessa. E se alguém não puder vir ajudar, a gente mesmo vai ter que tomar atitude, né? Como que é a técnica certa, como que a gente tem que fazer para salvar a pessoa. E é bem difícil, bem intenso, mas foi legal para poder aprender. A ação faz parte de um evento promovido pela Prefeitura de Curitiba em parceria com a Sociedade Paranaense de Cardiologia. O sedentarismo está entre os principais fatores de risco para a saúde do coração. E é por isso que este ambiente onde as pessoas vêm para praticar as atividades ao ar livre foi escolhido para sediar o Escute o Seu Coração no parque. De acordo com dados da Organização Mundial da Saúde, as doenças cardiovasculares são hoje a principal causa de morte no nosso país. São responsáveis por um episódio a cada 2 minutos só aqui no Brasil, mas podem ser facilmente evitados com uma mudança no estilo de vida e a prática do exercício físico, por exemplo. As doenças cardiovasculares são totalmente preveníveis. Isso aborda uma alimentação saudável, prática de atividade física e interrupção do tabagismo, principalmente. Os elevados índices de colesterol também estão entre os principais fatores de risco e são perigosos por serem assintomáticos. Por isso, os especialistas reforçam a importância das visitas periódicas ao seu cardiologista. Quando o colesterol está muito alto, ele pode dar alguns problemas na pele, né? Pode dar depósitos de colesterol tanto na região das pálpebras dos olhos quanto em algumas outras regiões do corpo, como cotovelos e articulações. Mas a gente não espera isso acontecer para tomar alguma atitude, né? A única maneira de você realmente saber se está com colesterol elevado ou não é pelo exame laboratorial.